Carlos Aratini. Então, pessoal, acabou aqui a posse na Câmara dos Deputados. Estamos agora empossados para mais 4 anos de mandato. Agora o plenário está cheio de visitantes aqui, parentes, amigos dos deputados que tomaram posse. E agora, mais tarde, nós vamos ter a eleição da mesa diretora, que é muito importante para a gente organizar o trabalho, para a gente poder ter aqui as condições de votar os projetos do presidente Lula. E aprovar, evidentemente, projetos que vão beneficiar a maioria do povo brasileiro, do povo de norte a sul desse país, desde os Yanomamis até os trabalhadores que estão morando nos jardins da cidade de São Paulo, nas ruas da cidade de São Paulo. Nós nunca vamos deixar de lembrar aqui mais de 30 mil pessoas morando na rua na cidade de São Paulo. Nós precisamos mudar essa realidade, nós precisamos fazer com que o Brasil tenha justiça social, que tenha democracia e também conquistar a nossa soberania. É isso aí, minha gente. Aqui é o local onde fica a bancada do PT. E é daqui que nós vamos estar lutando pelos próximos 4 anos. Grande abraço a vocês.